Bem-vindo, Chapa Driver! One more, man! Holy shit! Bobinho ele, não? Salve! Bom dia pra nós, Chapa Driver, no ar. E é isso. Hoje, convidado, posso dizer que ele é um dos meus melhores amigos. Maluco é sem palavras, mano. Da hora de ter ele aqui de volta. Sabe de quem eu tô falando? O cara que tem o melhor flip do game. Quem ele é? Luiz Apelão. Certo. Ih. Será que ele tá na área? Pai, ele nem acordou ainda. Só vejo um gato pela janela. E aí, Apelas? Partiu! Deixa eu ir pra cumprimentar o mano. Partiu o Mirant? Bora lá. Cara, e aí, tá suave? Suave. Tava com saudade, mano. Oh, nem fala, hein, mano. E aí, mas é pra... É pra... Mas agir normal ou agir atuando? Ah, vamos agir normal, né? Zoeira, caralho. Mano, da hora de ter você aqui de novo. E, mano, mó naipe que você já participou, acho que foi um dos primeiros, não foi? Uhum. Faz uma cota já, né? Com todo mundo, né? A quando banca inteira. É, quando você participou com o Murilo, pá, o quê? Foi, tipo, segundo, Chapa Drive, pá? Acho que por aí. Por aí, né? Uhum. Já vai fazer uns 4 anos. E... O que você acha que mudou de lá pra cá, mano? Na tua vida, assim? Ah, várias paradas, bastante, né? Bastante coisa, sempre né? Sempre muda, né? Mas, sei lá, alguma coisa assim que você acha que é relevante, assim, que você fala, caramba, isso mudou muito, mano. Mano... Sei, eu acho que principalmente o modo de pensar, assim, né? Depois de tudo que tem acontecido nesses últimos anos aí, pandemia e das marcas, e a molecada, a nova geração, sei lá, mano. Uhum. Mas de coisa mudou. Do que você maneira de pensar? O que você mais mudou, assim, o jeito de pensar que você acha? É meio que incerto, né? Várias paradas, mano. Aí você acaba... É o game, né? É, então... E... Tipo, talvez naquela época, acho que entendi o que você quis dizer. Tipo, talvez naquela época você, tipo, sei lá, vivia mais o game assim intensamente e não pensava muito no amanhã, vamos dizer assim. E hoje talvez você, tipo, pensa em outras coisas, é isso? Isso, exato, mano. Meio que e você dá uma dividida, né? Você tem outros corres, né, paralelo, né? Tipo, a carreira de skatista, assim, né? Você faz outros... Uhum. Outros trampos, né? Com a Capixó, é isso? É, Capixó. É o brechó da minha mina online. Da hora. E isso você, tipo, qual corre que você faz lá? Ah, eu sou meio que um ajudante geral dela, né, mano? Eu dirijo, escravinho? Faço rango, lavo as roupas, passo.
Vocês têm um dia da semana, assim, que tipo, eu tava falando com o Matheus, ele tava me explicando que tem um dia que eles garimpam, outro dia que eles lavam a roupa, outro dia que eles põem pra vender, fotografa, pá. Tem. Tem meio que um Mas cronograma, assim. tem, mas às vezes muda um pouco, porque acontecem uns imprevistos, né? Aí, sei lá, vai meio que adaptando. Mas Da hora. sempre tem que ter, né? Para deixar um pouco mais organizado e ter o dia certo de fazer lançamentos, essas paradas, né? Entendi. E quais são os seus patrocínios hoje? É a FalleN, né? Footwear e Skate Até Morrer, Improve. Da hora. E a Skate Até Morrer, você tá mil anos, né, mano? Quanto Mil anos tempo já. já? Cara, eu lembro a Nossa, primeira mano. sessão que nós fez junto. Faz Faz o o quê? quê? Sei Que lá, ano que uns foi? 15 anos ou Foi mais, o ou que isso menos. daí? Foi antes de 2004, eu sei que foi. Foi por aí, né? 2003, 2004, né? Sim. Caramba, já fazem 17 anos, mano. Uma cota, Da hein? hora, uma vida na marca, né, mano? Que style Opa. isso. Como que foi que você começou a andar de skate, Apelas? Por que e como? Mano, era aqueles pivete doido da rua, né, mano? Tava sempre Você brincando, morava na Zona correndo pra Sul, lá e né? pra cá, Morava na Zona Sul lá, meio que no extremo. Aí simplesmente, certo dia à noite, tava eu e um brother meu lá, zoando na rua lá à noite. Aí a gente viu mano, um cara do nada chegou assim, ó, andando, subindo calçada, andando pra um lado e pro outro. Falei, nossa, Fazendo mano, a demo. o que esse cara tá fazendo, mano? Aí a gente começou a viajar, mano, na ideia de, nossa, vamos descolar um skate pra tentar fazer essas paradas aí e tal. Aí a gente foi agilizando, mano. Chegou meu aniversário, minha mãe me deu um skate e tal, o aniversário dele também, aí a gente meio que começou desse jeito assim. Da hora. E depois de lá da Zona Sul, você mudou pra Zona Norte, foi isso? Sim. Que eu lembro que a primeira vez que eu te vi mesmo foi no Parque da Juventude. Você era local lá. Nossa, Gangsta, pá, focado, hostile. né? Os caras tinham até Já medo de mim, mano. dando uns flipão, monstro, Achava mano. que eu era meio, Com a cara sei cheia lá. de espinha. Nossa, tinha, hein? Caramba, era engraçado, mano. Eu lembro porque, Choquidão. tipo, eu colava mais tarde, que eu trampava à tarde. E aí eu colava, tipo, final do dia, assim, 6 horas, pá. Eu lembro que você já, tipo, sempre já tava meio que indo embora, assim. Você acha que você é de bike, bagulho assim, não era? Não lembro direito, mas acho que é isso. Sim, é de bike. Aí eu lembro que sempre que eu chegava, assim, ou você tava, tipo, acabando de andar, ou você já tava indo embora. E aí eu olhava e falava, cara, esse moleque tem um estilo diferente, mano. Eu sempre achei isso em você, assim, que você sempre teve um estilo diferente. E aí eu falava, cara, que naipe, né? E aí tentava, tipo, me aproximar assim e não rolava muito. Tipo, você não trocava ideia. Toda vez eu chegava e, meu Deus, esse... tipo, poucas assim, o cara, Poucas, esse velho. maluco é meio poucas. Mas firmeza, nós era todo moleque, né? E aí foi engraçado, mano, porque depois, uma sessão da Skate Até Morrer, aí você colou, acho que foi lá na Lapa, né? Perto da casa do Guguinha. Sim. Aí eu lembro Pra que você próxima. colou, aí o japonês, ó, pau, moleque novo aí e tal. Aí eu, caralho, que da hora, é o moleque lá do Carandiru e tal. E você curtia Não. pra caralho colar lá na pista, né, do Carandiru. Curtia, mano. Foi uma cena que foi um ciclo da hora ali, né? Foi. Foi só, tipo, o lugar que você mais evoluiu, você acha que sim? Ah, acho que sim, né, mano? Como pessoa também, com a galera que eu conheci lá no skate. E essa parada, eu estudava de manhã, tá ligado? Ali perto de casa. Aí chegava, almoçava e passava a tarde inteira lá. Aí por isso eu acho que você sempre me trombava quando eu já tava indo embora, que era. Eu tava a tarde inteira ali, né? Fritando no sol. Pra quem não sabe, o Apelas é meu amigo já há muito tempo, mano. Um dos meus melhores amigos. Tenho uma consideração pelo Apelas. E uma das viagens que a gente fez pra Califa, eu tava na Califa já há um tempo. Eu tava na casa de um brother lá de favor. E esse brother ia fazer uma mudança. E, pô, eu tava na casa do cara de favor. Óbvio que eu ia ajudar na mudança, né, mano? Só que bem no dia que ele marcou a mudança, era o dia que eu tinha que pegar o Apelas no aeroporto, que o Apelas ia chegar. Mano, aí eu peguei o Apelas,
no aeroporto. Ele chegou do aeroporto, o voo dele tinha feito várias conexões, ele tava podrão. Já chegou, deixou a mala e já começou a carregar caminhão de mudança, mano. Nisso a gente ficou o dia inteiro falando pra elas carregando, mano, caminhão. Nem lembrava mais disso, mano. Foi cabreiro. Mano, foi uma das roubadas que eu enfiei o apelão, entre outras, mas essa foi a que eu lembro, assim, que foi mais engraçada, mano. Nossa, vai ser engraçado mesmo essa história, hein, mano. Foi, mano, lembra? Eu lembro que eu levei um azeite de dendê pro cara de sapo, mano, pra Fabrício. Ah, nem conhecia ele, mas eu era mó fã dele, pode, né, mano? Pode crer. Nossa, ele ficou felizão, louco, lembra? Velho. Ele fez, acho que um... Ele fez um rango lá pra gente, foi? Né? Ele fez um bacalhau, né? Não é bacalhau. Vários frutos do mar lá, eu acho. Como é que é o nome desse prato aí? Caramba, mas fugiu, é doido, mano. Bom, enfim. Era muqueca, não, é, né? muqueca. Ele fez uma muqueca lá. Nossa, tava bom, hein? Muqueca nordestina pesada. Mano, qual dessas trips aí que você fez, assim, ó, que você acha que foi mais legal, assim? Qual que você lembra que tem uma história mais da hora, que você mais curtiu de ter feito? Tem várias da hora, hein, mano? Caramba, a gente já fez várias trips, né, mano? Fez, mano, a gente já tava... Foi pra Tampa também outra Tampa, vez, né? Tampa, Barcelona. É... Chile. Chile. Nossa, mano, várias tripzinhas. Ah, cada uma tem um parado da hora, assim, né, mano? Sim. Que a gente lembra. Não, mas se fosse escolher uma trip pra você fazer de novo, com a mesma galera, qual que você escolheria, assim, de fazer? Ah, eu acho que é Europa, hein? Europa, né? Europa. Mas qual? Barça? Ah, se fosse, tipo, lembrar de umas paradas da hora, assim, que a gente fez, tal, na trip... Aquela que a gente foi pra Ibiza lá, zoamos pra caramba. Nossa, essa daí foi a melhor mesmo. Mano, andamos de skate pra caramba. Nossa, os caras andavam de skate, louco, não dormia e causava, mano. Todo mundo meteu careca lá, né? Todo Nossa, mundo raspou verdade, a cabeça. Raspou uma cabeça. Nossa, essa daí foi louca. A gente foi de navio, né, pra Ibiza, do nada, metemos louco. É. Era o mesmo preço, tipo, de avião e de navio. Só que aí a gente falou, ah, vamos de navio, né, mano? Pelo menos a gente vai curtir um pouco mais. Experiência diferente, né? Teve quase nada de experiência, só passou frio, nada, né, mano. No navio. Parecia um ônibus normal de viagem, né, o navio. Cara, a gente quer chegar num navio 5 estrelas, bagulho farofa, mano, navio. Pesado. Ai, caramba. Do nada, perambulando lá pelo navio, eu vejo o Chapa dormindo num colchão, assim, ó, no corredor, mano. Mano, eu lembro que tava um frio da porra no navio, mano, batia tipo uma brisa do mar, assim, ó, e, mano, é umas cadeirinhas de plástico, né, eu acho, não lembro direito, mas eram umas cadeiras duras, acho que eu achei um canto lá e me joguei, mano. A gente levou os colchão inflável, né, que alguém tinha dado uma dica que a gente poderia encher eles e colocar do lado da cadeira lá e tal. Ah, foi essa fita aí mesmo, porque, tipo, a gente, na real, tava filmando pro vídeo da skate até morrer, eu lembrei, e aí o japonês falou assim, mano, vamos de navio, porque a gente pega... E faz umas imagens, né? E vai ficar da hora pro vídeo, a vivência, pá. E aí, no final, tipo, a gente viajou a noite inteira, não deu pra ver nada, né? Chegou meio que tava escuro ainda, não foi? A gente nem conseguiu ver nada, mano. Foi na madruga a viagem. E aí, tipo, não filmou nada praticamente, só passou frio. Mas foi da hora, vale a história. Lógico, mano. Essas histórias que contam no final. É, então. Quantos anos que você anda de skate já, Pelas? Mano, essa época aí do... 2000. 2000? 21 anos, 22 21. Anos já. É, 22. Você imaginou que, tipo, começou a andar, você imaginou que você ia ser skatista profissional, que você ia viajar o mundo e tal, conhecer vários países através do skate, assim? Nada, mano, você é louco. Até hoje eu não imagino. Você é louco. Ai, caramba. Mas é bem isso, a gente nunca imagina, né, mano? E... Ao contrário de hoje em dia, tem uns moleques que já nascem já sabendo, né, que vai ser mês monstro. Que vem eu quero ir pra Califa. E você curte correr uns campeonatos? Porque, mano, você é um cara que o apelido apelão é por causa dos campeonatos, né? Você dava uma apeladinha e ganhava todos. Era, né? Não, era você assim. É louco? Eu acho que era, eu já ouvi essa história aí, hein, mano. Não, não é de campeonato, não. Mas eu curtia. Na época de amador, eu corria eu vários campeonatos. Eu lembro que você ganhava todos, mano. Os amador. Ah, alguns, né, mano? Não, teve uma fase aí. Dava umas apeladas, né? Teve uma fase aí que você tava pesado. Qual que é seus planos aí, tipo, daqui pra frente, assim, no skate? Tem alguma parte que tá pra soltar? Algum bagulho?
fiquei sabendo que você tava filmando com o Apelas, acho que não é? O Apelas não, com o Murilo? Com o Murilo. Atriz? É, a gente tava filmando, já já vai sair. Ah, é? Aham. Videopartezinha? Talvez essa semana, é. Videopartezinha meio que... Ixi, aí, ó. Né, só... Só uma flanadinha de leve. Só uma farofinha de leve. Como que é essa pegada aí do flanantes? É, conta um pouquinho pra quem não conhece, pô, tipo, como que funciona e tal, o que que é. Ah, mano, é aquela ideia, sempre um filmando o outro, tá ligado? O Murilo tem as ideias dele lá, mano, tipo, e ele colocou tudo nos vídeos, né? Sim. Aí que saiu mesmo. É tipo um coletivo, né? Aham. É coletivo porque é um, tipo, um monte de gente, não um monte de gente, né? Mas tem uma galerinha assim, aí cada um filma o outro, se ajuda e tal. E você sempre curtiu filmar? Como é que você filma mó bem, mano? Da onde que sempre veio? Sempre curti, mano. Ah, desde quando a gente tava fazendo o vídeo da Skate Até Morrer lá, né? Que era a mesma ideia, né? Sim. Era sempre um filmando o outro. Você me filmava, o japonês. Sim. Todo mundo se filmava e a gente lançou o vídeo. Mas desde essa época. Da hora. Que eu filmo mesmo. E a paixão pela fotografia veio quando? Veio... Tipo, essa analógica aqui foi quando minha mãe me deu ela, assim, do nada. Ela ganhou de presente, ela me deu. Até então eu falei, caramba, mano, câmera antiga, tal. Sei lá, né, hoje já tá no digital. Uhum. Mas aí eu comecei a brisar nela, comecei a ver uns vídeos, comecei a, tipo, tirar umas fotos, entender assim. Sempre quando eu ia nas viagens, colocava um filminho nela e tirava. E aí foi meio que... Fui curtindo, assim, porque tem uma sensação diferente de... E você ficar meio que querendo saber o que saiu, tá ligado? Aham. E aí quando sai, tipo, sei lá, parece que tem um valor mais da hora, assim. Style. Tipo, de guardar, de lembrança. E essa parada de rede social e tal, você acha que isso é importante? Você tem algum projeto? Você posta todo dia? Como é que é essa parada sua com essa, qual o seu relacionamento com as redes sociais, assim? Eu levo bem como um, tipo, um trampo, assim, tá ligado? Eu tenho essa ideia que tem que postar mais e tal, mas eu confesso que sou um pouco balãozinho, assim, né? Um balãozinho ou você não posta, tipo, porque você não quer mesmo, assim, tipo, toda hora e tal? Não, não, eu curto, mano. Às vezes eu penso, ah, caramba, queria postar mais umas paradas e tal, mas aí às vezes eu fico meio desencanado, só vou andar de skate mesmo e... Pode crer. Só ando pra mim mesmo. E você fez parte de todos os vídeos do Flanantes, né? Desde o começo, né? Você tem manobra sua, né? Pelo menos umazinha. Qual que é a sua relação com o Murilo? Ele te cobra bastante pra filmar? Como é que é? Ah, às vezes cobra, às vezes não. Agora ele tá mais desencanado, né? Agora ele tá mais... Teve uma época que ele tava meio pego nas imagens, né? Tipo... Tava. Aí, teve uma época aí que ele ficou meio putinho até, mano, com a gente. Que ele queria filmar, os caras não tava rendendo. Não colava. Ixi. Mas ele tá de boa, não? Ele é... Se você pudesse dar alguma dica, assim, ó, pra quem tá começando a andar de skate, são skatista profissional, tipo, o que que você falaria pro moleque, assim? Ah, mano, eu falaria, tipo, pra ele não se preocupar tanto agora no começo, né, mano? Só andar de skate mesmo e sei lá, virar a noia do skate mesmo, não ficar muito viajando em outras paradas. É da onde que você nasceu mesmo, Pé? Assim, Jurema. Jurema. Pernambuco. Pai. Mas eu... É daí que veio a força do pop? Ah, seus alimentos, né? Certeza, cuscuz, né? Louco. Várias comidas muito fortes. Você voltou pra lá? Faz tempo que você não vai? Faz um tempo que eu não vou, mas eu saí de lá, eu era bebezinho, né, mano? 2 anos. Entendi. Praticamente criado em São Paulo. Aí eu fui algumas vezes visitar. Ia ser da hora, hein, mano? Será que tem alguma lugar pra andar de skate? Algum skatista lá? Nessa cidadezinha, não. Certeza, porque ela é pequena, mano, é bem pequenininha assim mesmo. Ia ser da hora, imagina você voltar pra lá e fazer, tipo, sei lá, um documentário, um bagulho assim. Então, louco, hein, mano? A gente tá com um projeto de fazer isso ainda esse ano, eu e o Murilo.
Ah, Porque esse cara. ele tem umas ideias lá junto com o Fábio, que é outro mano também que viaja numas ideias lá. Aí. Da Não, os caras é monstro, mano. hora. E aí a gente tá tentando marcar uma tripzinha pra lá, mano, pra conhecer a Nossa, esse é cidade e louco, tal. hein, mano? Esse ano ainda, então, essa missão? Esse ano ainda, a gente só tá esperando ficar mais tranquilo aí, parar de pandemia e tentar agilizar pra ir. Acho que é isso, né, mano? Colar aqui no Mirante. Aí, ó, valeu aí a gangue do Mirante que tem construído as paradas aqui. Da hora, obrigado por fortalecer. Bem louco, acho isso, mano, da galera fazer os DIY. É importante pra caramba. Eu, a Pelas, a gente fez bastante coisa ali no viaduto da Pompeia, né? Não só nós, mas outras pessoas também. Mas enfim, a gente tava ali também fazendo. Skate é isso, né, mano? Com a mão na massa e fazer uns picos pra nós andar aqui. Quando é construído pelos verdadeiros, fica mais da hora. Não, a gente ia fazer uma troca de papéis aqui. Eu ia filmar uma sua agora. Vai, então. Será? Bom. Você vai filmar na minha pra puxar aqui? É? Aqui. Aqui não? Aqui também pode ser. Não, então faz assim, ó. Como você é um convidado especial. É, você vai escolher a linha então. Rose Blunt, Reverse e Switch 36. Rose Blunt, Reverse no palco? É. Caralho, mas do lado está a vela? Passa a vela, mano. Tem vela. E aí, chapa, vai? Faz assim, ó, não pode ser um Switch Blunt de front? Pode. Porque é melhor daquele lado aqui, esse lado aqui é ruim pra entrar. Demorou. Essa é moça, hein? Todos correndo em conversa, focados no objetivo. Construção do império, antes que o tempo se acabe. Vem a mudança ao cemitério, estágio pleno, submundo. Nada sereno, sobrevivendo, vivendo, relendo, vendo, emprego. Renovações necessárias, não ficar estagnado. Resistência protestante, continua o legado. Catástrofe em massa, nessa guerra sem lei. Agora é o fluxo do menor, vamos fora da lei. Jogam areia nos olhos.
Caralho, você tem todas, hein, mano? Nossa, mano, eu vim hoje. Só te convidei pra ver o flip e o flip de back. Pode ir embora. Trabalho feito. Bonito, mano. Da hora. É isso, esse foi o Chapa Drive com o meu mano. Apelas. Valeu o convite aí. Nós, da hora. Foi da hora a sessãozinha aí, quase o dia inteiro, né? O bichão não gosta de falar muito não, mas o bichão é vale ouro esse daqui. Aí, é nóis. Valeu. Valeu, irmão. E é isso, mano. Compartilha, comenta, fala com os amiguinhos que saiu o Chapa Drive. Tudo nosso. Black Media. Nossa, agora sim. Nossa, bom rider. É num lugar que não é pra ser, ele é. Mas e aí? O rider. Cadê o caixa slide ali? Não, mano, vou me queimar de graça assim, free. Já era, mano. Essa tentativa já tá no story já. Essa vai pra aquele HD lá dos arquivos. Queima filme? Queima filmes. HD tostados. Caralho. Eu voltei, hein, mano. Eu voltei. Valeu. Comeu muito pãozinho de manhã. Ou foi o bolinho? Temos outro shape. Na hora que eu tô pensando em falar um bagulho, aí eu mudei de ideia. Aí eu travo, igual eu ia falar um bagulho agora da câmera. Aí eu mudei de ideia, mano. Aí eu me calo na hora, assim, ó. É muita ideia. Não é, mano.